São João. Falava ao coração.
dragul mă rulă, nu păi tu. Toată împădrată cu un fală, dragul mă rulă, nu păi tu. Toată împădrată cu un fală, vai păzându-mă și cu un jeito. Ando a seguir os teus passos, mas sempre com passos meus. Ando a seguir os teus passos, mas sempre com passos meus. Vou preenchendo os espaços, deixando os espaços teus. Deixando os espaços teus. Eu tenho um sonho dourado, um sonho que a minha alma quer. Eu tenho um sonho dourado, um sonho que a minha alma quer. É morrer cantando o fado nos braços. É morrer cantando um fado nos braços de uma mulher. Duas lágrimas de orvalho caíram nas minhas mãos quando te afaguei o rosto. Pobre de mim, pouco valho para te acudir na desgraça, para te valer no desgosto. Pobre de mim, pouco valho para te acudir na desgraça, para te valer no desgosto. Porque choras, não me dizes, não é preciso dizê-lo, não dizes, eu adivinho. Os amantes infelizes deveriam ter coragem para mudar caminho. Os amantes infelizes deveriam ter coragem para mudar caminho. Por amor damos alma, damos corpo, damos tudo, até cansarmos na jornada. Mas quando a vida se acalma, o que era amor é saudade, e a vida já não é nada. Mas quando a vida se acalma, o que era amor é saudade, e a vida já não é nada. Se estás a tempo, recua, amordaça o coração, mata o passado e sorri. Mas não estás, continua, disse-me isso minha mãe, ao ver-me chorar por ti. Mas não estás, continua, disse-me isso minha mãe, ao ver-me chorar por ti. Não, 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 não.
Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores, Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.